Fala galerinha que assiste meu canal, tudo beleza com vocês? Pra quem não me conhece aqui, quem fala é Gratiano, trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje vou trazer um vídeo de Dirty Bomb. É esse jogo aí, galera, que tá free na Steam. Admito que é a segunda fase que eu tô jogando, ainda não tô entendendo muito bem direito como é que isso aqui se procede, né, galera? Um detalhe que eu gostaria de dizer a vocês é que. Desculpa aí o tempo. Ai, filha da puta! Fila. Viu? Fela da pota. Queria me matar, rapá. Queria matar na faca, pior ainda. Bicho safado, pilantra. Sim, galera, como eu ia dizendo, desculpa aí o tempo que eu fiquei sem gravar, beleza? Mas é porque minha mãe estava de férias, então sempre tinha gente em casa, então sempre tinha barulho e era foda de gravar. O cara ali, ó, o cara passou. Ele acha que ninguém viu ele. Morri. E sempre tinha gente, então sempre ficava um pouquinho mais difícil de gravar. E acontece que agora as coisas deu uma melhorada. Não deu uma melhorada, né? Ela voltou a trabalhar, então logo tem menos gente em casa, logo tem mais tempo para gravar e coisa do tipo. Um teste, galera, que eu tô fazendo é gravar que nem um Deimos grava, tá? Eu tô gravando o meu áudio da voz no celular e eu vou. Depois simplesmente. Filha da puta aqui, ó. Morri, porra. Depois eu vou sincronizar ele com o vídeo e ver como é que fica. Ah, vou jogar com esse card mais pra você. Então, essas são algumas coisas que eu queria dizer a vocês. Ah, outra coisa que tenho pra dizer pra vocês é que. É aquilo que eu sempre falo, né? Ai, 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 ai. Porra, não tô matando ninguém. Puta que pariu. Beleza. Que os. Sai, fela da puta. Vai matar, não. É que. O meu patrocinador, né? RC Connection. A loja dos brothers Renan e. Ei! Renan e Renato. O e-shop deles finalmente está. Funfando, então vai lá no site dos caras. Antes de mais nada, solta a vinheta aí, né? O e-shop dos caras já estão funcionando, então vai lá, dá uma verificada, vê se os preços estão bons para você. Dá uma olhada no frete também. Eles, por enquanto, ainda não conseguiram fechar o acordo com os Correios para conseguir o SEDEX, mas eles já estão providenciando isso aí para o frete ficar mais barato e mais rápido para todo mundo. Beleza? Outra coisa que vale a pena frisar sempre é os trabalhos do meu brother Tyrone. E aqui tá cheio de gente e eu vou tomar no cu. Trabalho do meu brother Tyrone, que sempre tá dando uma força aí no canal, que sempre tá ajudando como pode. E ele sabe que eu sou grato pra caralho a ele por tudo, por toda a força que ele dá. Infelizmente eu não tenho como pagar ele por enquanto, né? O canal não rende dinheiro, então. Mas quem sabe um dia, né, menino Tyrone? Quem sabe um dia. Deixa eu ver aqui. Não! Eita porra, fodeu! Essa paradinha que joga aí é um sinalizador para um ataque aéreo. Então, foi meio bosta eu ter jogado ele aí. É para defender essa parada aqui. Opa! Eita! Que horrível! Que tiro, hein? Aê! Ah, merda. Então, galera, como eu disse, Dirty Bomb tá de graça na Steam. Vale a pena dar uma conferida, né? Aquele negócio, jogos free sempre vale a pena dar uma conferida, né? Não custa nada, né? Apesar de poucos jogos free realmente impressionarem, né? É o caso de War Thunder. War Thunder foi ótimo. War Thunder, eu sou muito impressionado com aquele jogo.
pelos gráficos, por tudo que ele traz. Beleza? Uma coisa que vale a pena dizer é que, sim, eu mudei para o Windows 10, então os jogos que vocês vão ver gravados daqui para frente estão sendo gravados em Windows 10 até o presente momento, sem nenhum bug. Ah, o único bug que deu foi quando eu estava jogando CS, que o áudio sumiu. Simplesmente o drive de áudio parou de funcionar do nada. E vamos tentar ajudar aqui a guardar essa parada aqui, né? Eu vi você aí, filha da puta. Eu vi. Morrer não. Boa. Então. Caralho! Ai, ai! Eu vou morrer. Eu vou morrer. Ou não. Ou será que. Ou será que não? Eita porra! É, morri do cara que tava ali do lado, mas ok. Galera, o que é que vocês estão achando do vídeo? O que é que vocês estão achando do gameplay? O que é que vocês acham que eu devo trazer? Vocês acham que eu devo trazer mais informação sobre o jogo? Porque, Dirty Bomb, eu vou ser sincero, eu simplesmente estava sem saber o que gravar e eu fiz, ah, vou baixar o joguinho aqui, vou gravar e vou ver o que é que a galera acha. Então, me deem feedback. Ok? Fico muito feliz se vocês me derem um feedback. Se eu tô fazendo certo, se eu tô fazendo errado. E mais uma vez, vale a pena frisar, né? É feedback positivo. Sai, sai que não. Rapaz, é pra onde? É feedback positivo, tá? É, não é, ah, tá uma merda, seu filho da puta, ah, vai tomar no cu, ah, essas coisas. Isso aí a gente simplesmente ignora, beleza? Tenha me visto, aquele doido ali usa uma espada. Ah, morreu. O maluco aí usa uma espada. Essa espadazinha é sinistra pra caralho. Objective return. They've got the objective. Don't let them deliver the bloody objective. Cara ali, cara ali. Ah, um monte de cara ali. Puta merda, tomei no cu, tomei no cu. Tá cheio de gente ali. Ó, tem um cara invisível aqui. Eita porra. Putz, eu vou entrar aqui com essa outra carta aqui. Porque aí com essa outra carta aqui eu posso botar a torre ali pra proteger o caralho, esqueci. Lá no cu! Esqueci o nome. Olha o Alzheimer. Aqui, ó. Isso aqui é uma torrezinha de life. Quem fica dentro dessa área azul aqui, ó, fica recebendo life de volta. Isso aqui é a torre que eu tava falando. Ó, o cara invisível. Lá, fica invisível. Deixa eu ver se eu. Tinha outro ali. Eu vi. Ah, mas ele morreu. Tinha uma torre ali. Então, deixa eu botar aqui. Ali. Filho da puta ali é sniper. Eu vi. Tem uma torre aqui. Ih, morri. Bosta. Uma coisa que eu ainda não sei é onde fica o KD desse jogo. Eu tô meio. Na verdade, eu não sei onde é que fica porra nenhuma. Mas, vamos que vamos, vamos que vamos, vamos que vamos. They've got the objective. I got the objective. A interface do jogo ainda é BR, tá? Então, não tem. Deixa eu tirar aquela terra ali. Olha o filho da puta vindo invisível aqui, ó.
Ah, puta, vem invisível. É, amigão, você... Filha da puta, é, o cara que passou invisível... Eu mesmo disse que o cara passou invisível, eu mesmo morri pra ele. Que merda, hein? Porra. Meu cartão vermelho foi. Que merda, hein? Salve, grande marinho aí. Ah, falando em salve, o Japa pediu pra eu mandar um salve pra ele no próximo vídeo que eu gravasse. Então, Japa, um salve, meu filho. Viu? Jogue jogo que presta, aquele tal de Counter-Strike Nexus Zombie. Não me agradou, não. Ainda mais pelos reviews que eu vi. Os caras dizendo que o jogo, quem paga mais, leva mais. Tá parecendo mais jogo da Level Up. Complicado, complicado. Não vou, não. Tem cara atrás de mim. Tem... Ó, filha da puta ali, ó, atrás de mim. Deve tá... Ih, filha da puta, deve tá invisível. Então, minha pergunta é, cadê ele? Cadê ele? Cadê o objetivo, cacete? Ah, carregaram o objetivo essa porra já. Isso é um caralho. Ué? Ah, poderia ter matado na faca, né? Ih, vou morrer. Morri não. Deixa eu. Opa! Pegaram o objetivo aí, eu acho que a gente perdeu, hein? Sei não. Vamos ver, vamos ver. Acho que a gente era da equipe de defesa. Ih, perdemos. Puta que pariu, hein? É, galera. É... Diz aí nos comentários se você gostou do jogo, se você acha que eu devo trazer mais gameplay desse jogo. Se você sabe que sim, eu vou procurar um pouquinho a mais do jogo. Falei jogo umas 500 vezes, porra, falei no. Então, se vocês gostaram aí do Dirty Bomb, fala aí nos comentários que aí eu procuro trazer mais vídeo pra vocês, beleza? Então esse vídeo vai ficando por aqui, se gostou do vídeo dá aquele like, se não é inscrito no canal se inscreve, aquele beijo, valeu e eu fui!